Bom dia, turma do terceiro ano, tudo bem? Hoje, sexta-feira, vamos fazer um trabalhinho de arte no nosso caderno de desenho, certo? Então, eu vou pedir a vocês que vocês pesquisem sobre a origem da fogueira, certo? Então, no seu caderninho de desenho, você vai fazer aquela capa linda e maravilhosa, como a gente sempre faz. Na outra página, você vai escrever, né? Fazer uma pesquisa e escrever sobre a origem da fogueira, né? Para a gente saber por que existe a fogueira, de onde foi que ela surgiu, né? Como foi que começou e o porquê, certo? Então, você vai escrever, fazer a pesquisa e depois você vai ou desenhar uma linda fogueira, né? Com as pessoas brincando ao lado, dançando, ou colar uma imagem, certo? Aí você, na frente, quando for fazer a capinha, você vai colar desse jeitinho aqui, escrever dessa forma aqui, na primeira folha do seu caderno de desenho, né? Quando você for fazer. Origem da fogueira de São João. Aí faz o cabeçalho, lindinho, como você sabe. Passa a página, certo? E na próxima página você vai escrever a sua pesquisa, certo? E depois fazer uma linda fogueira, certo, meus amores? Somente isso na atividade de artes, certo? Eu vou pedir para vocês só me enviar esta foto no dia 12/6, de hoje a 8, certo? Vocês terem uma semana para pesquisar, para fazer um lindo desenho ou para colar uma gravura de uma fogueira. Certo? Todo mundo compreendeu? Fazendo uma capinha, aí enfeita a capinha, depois é pesquisar sobre a origem da fogueira e fazer um lindo desenho da fogueira ou colar a imagem, certo? Entregar dia 12/6. Beijo para vocês, espero que façam uma linda pesquisa, para a gente aprender como foi que surgiu a fogueira e o porquê. Beijo para vocês, bom final de semana. Certo? Continue em casa, se cuidando, lavando as mãozinhas com sabão e álcool em gel. Beijos.